não chegar na hora do evento, ela vai lutar. Tem que começar a xingar ela. Mas você, né? Vai todo mundo, vai ser. Oh,
Não chega lá. Moleque é duro, velho. Vai, essa sacada tá nesse aqui, ó. Assim, velho. Tá vendo? Já uma pegada no meio. Na verdade, eu fiz 10 anos aqui já, né?